Aqui no microfone da Criativa, Fábio, meia da seleção de Veracruz, expulso nessa partida. Fábio, fala um pouco do jogo. Infelizmente, graças a Deus, o resultado tá interessante pro grupo, né? Mas o que tá mais impressionante foi minha expulsão, uma expulsão fria, que não achei que eu poderia ter expulso. Estava bem no jogo, graças a Deus. Mas é isso, né? É o importante agora é o resultado aí e tentar a classificação dentro de casa no próximo domingo. Você acha que esse resultado de 1-1 aqui é um ótimo resultado para vocês? Porque você ainda tem chance de classificação dentro de casa. É bom, né? Seria a melhor vitória, né? Os 3 pontos seria muito importante, mas 1 ponto aí é favorável. Valeu, Fábio. Boa sorte no próximo jogo, que vocês consigam a classificação dentro de casa. Valeu, meu irmão. Obrigado aí. Aqui no microfone da Criativa, João Emerson, o homem do gol. Fala um pouco pra gente dessa partida, João Emerson. Partida muito difícil aí, que a gente queria sair com a vitória, porque a gente não teve nenhuma vitória dentro de casa nessa primeira fase aí, mas a vitória não veio. Caso a arbitragem que deu um pênalti que na verdade não existiu, a gente tá... Sai com 1 ponto, mas sai chateado pelo vexame da arbitragem, que está sendo esse campeonato todo, não vem só o de hoje. Como é que é ser eleito aí, Gêmeos? O jogador da partida, o melhor jogador em campo e também com gol, né? Você acha que faltou o quê para a seleção sair aqui com uma vitória? Não faltou. Pela parte da seleção não faltou nada. Que a seleção teve garra, teve vantagem até o final, mas a arbitragem deixa a desejar, como sempre. Muito bem, aí chateado o João Emerson. Mas, João Emerson, parabéns pela sua atuação aqui nessa partida em Amargosa. Obrigado. Van Basten é atacante da seleção de Amargosa. Hoje passou em branco, Van Basten. Fala um pouco desse resultado aqui dentro de casa. É, mais uma vez, infelizmente, não conseguimos um resultado bom dentro de casa. E agora é tentar num domingo lá em Santo Antônio de Jesus sair com a vitória para conseguir uma bela classificação no grupo. Faltou tranquilidade da seleção hoje passar aqui com resultado positivo? Com certeza. Achamos várias oportunidades, mas infelizmente não sabemos aproveitar, mas é treinar mais para que no próximo venhamos concluir melhor. Vendo o jogo, você acha que faltou um homem ali para estar com você na frente, até porque você achou poucas bolas durante o jogo hoje? Sim. Nosso time entrou com uma proposta de toque de bola, mas infelizmente no decorrer do jogo começou fazendo muitos lançamentos e tive poucas oportunidades para concluir a gol. Está faltando o dedo do treinador para definir os jogos? O professor está pedindo, mas infelizmente dentro de campo não estamos conseguindo fazer o que ele está pedindo. Valeu, Van Basten, parabéns pelo jogo. Aqui no microfone da Criativa, Disseu, o Carrasco do jogo aqui diante da seleção de Amargosa, fez um gol para a seleção de Veracruz. Fala um pouquinho do jogo. É um jogo onde a gente não estávamos desacreditados em vista dos jogos que fizemos, mas viemos ainda com matematicamente condição de classificar. Um jogo difícil, no primeiro tempo eles tiveram, logicamente, mais posse de bola, mas a gente se impôs no jogo, conseguimos o pênalti. No segundo tempo a gente conseguiu anular de uma forma o ataque deles, e mesmo com a menos, mas agora é torcer para que Santo Antônio tenha ganho lá o jogo contra São Felipe. Vamos matar tudo dentro de casa, tudo ou nada. Expectativa grande para vencer São Felipe em casa e conseguir a terceira vaga no grupo? Com certeza, vamos esperar primeiro, né? A esperança é a última que morre. Quem sabe Santo Antônio, que é a melhor, que eu acho, na minha opinião, a melhor seleção do grupo, tiver uma vitória lá dentro contra eles, e vamos para cima de São Felipe, porque temos condições de reverter. Os atletas que foram expulsos estariam voltando, tem alguns inscritos mais, para ver se a gente consegue ir até adiante no campeonato. Dava para sair daqui com a vitória? Olha, é complicado, mas é como disse, eu acho que o jogador tem que ser guerreiro, tem que ser sangue na veia, tem que acreditar até o fim. Quanto houver oportunidade, a gente tentou, infelizmente, um a menos, a gente teve que se defender, mas futebol é isso, conseguimos um empate, a esperança é de que Santo Antônio tenha ganho mais uma vez e a gente possa classificar. Fala de seu, parabéns pelo gol. Obrigado, Criativo. Aqui o seu zagueiro, Inho, não deu mais uma vez, né, Inho? É verdade, Juan Pablo. Tá difícil, né, negão? Dentro de casa, o apoio da galera que tá vindo sempre aí. Mas pelo incrível que pareça, negão, nós criou de novo, né? A verdade é que a bola não quer entrar mesmo, negão. Entrou uma, mas infelizmente aquela última bola ali não entrou. Tá faltando o dedo do treinador pra dar uma motivada no grupo? Mas não, negão. Na verdade ele tá incentivando cada vez mais, negão. E próximo jogo em Santo Antônio, nós vamos em busca da liderança, negão. Porque lá no jogo de Santo Antônio tava 0-0, né? E mais uma vez eu quero chamar o apoio da galera para Amargosa.
porque a torcida tem comparecido, o time não tem correspondido, viu? O que está faltando para o time sair daqui de Amargosa, dar uma moral à cidade aqui, vencendo dentro de casa? É porque a bola não está entrando mesmo, negão. É a sorte mesmo, negão. Aquela bola ali do Xendengo mesmo, o cara limpou o goleiro, deu uma fita no zagueiro, gol aberto, o zagueiro conseguiu chegar ainda. Tá faltando um pouquinho de sorte mesmo. Valeu, você tá ouvindo o Inho, né? Finalizando, falta sorte em Amargosa. Valeu, Inho, um forte abraço, parabéns pelo jogo. Valeu, Juan Pablo, um abraço.